Exatamente. E para piorar a situação, esse suspeito era vizinho da dona Sônia, de 63 anos. Vizinho, ao ponto assim de ela ter visto ele crescer ali nas redondezas. E ele acabou sendo o principal suspeito, já que ela morava numa viela lá no setor sudoeste, Oloares. E lá na viela não tinha nenhuma câmera de segurança. Mas quem sai da câmera é flagrado por câmeras da vizinhança. E depois daquele período da noite, que foi do dia 15 para o dia 16 de maio, depois, no período que teria sido a morte dela até a hora do incêndio, ninguém sai da viela. Ou seja, daí começa a investigar de que poderia ser um vizinho. E a logística que a polícia desvendou é tensa, viu? Porque ela era muito amiga dele, chegou a emprestar um liquidificador para ele. E ela foi lá, onde ele morava, falou, olha, devolve meu liquidificador. Ele falou, não, beleza, vou devolver. E ainda levou o Luares e o pessoal de casa uma vitamina de banana para ela. E pode ser aí, né, o começo desse crime, já que a polícia suspeita de que tem até um sonífero ali, alguma coisa que fez ela adormecer, porque ela não teria reagido nem à facada, nem ao incêndio. E a polícia prendeu esse suspeito na última terça-feira. E a gente vai falar mais sobre esse assunto com o delegado Maurício Kai. Bom dia para o senhor, obrigado mais uma vez por nos receber aqui em sua delegacia. É um crime onde o suspeito não fala nada, mas o corpo dela falou e a situação estão aí, né? Boa tarde, bom dia para o senhor. Bom dia a todos. É verdade, o suspeito, em seu interrogatório policial, ele manifestou o desejo constitucional de permanecer calado, né? Então a gente não conseguiu saber a versão dele. Mas as provas que nós angariamos até então podem mostrar para a gente um pouco de como foi a dinâmica do crime dentro da casa, porque ali é só ele que sabe o que aconteceu. Doutor, aí no caso, ele dá essa vitamina para ela e vai para casa. Como é que foi isso? Ele volta mais tarde? Supondo, analisando todas as provas que nós temos, nós acreditamos que ele foi entregar o liquidificador, né, e com a finalidade de agradecê-la, deu um copo com vitamina. Ali ele devia ter um sonífero e ela deve ter ingerido essa vitamina e acabou adormecendo. A gente acredita que ele subtraiu, retirou os objetos do interior da casa, né? Levou até a casa dele ou escondeu em alguma outra parte da viela, né? Posteriormente ele retornou à casa, né? Porque quando ela acordasse, ela ia concluir que ela foi vítima de roubo dele. Então, para que ele não fosse descoberto, ele voltou até a residência com a finalidade de matá-la. E ali ele cravou uma faca no pescoço dela, não teve qualquer tipo de reação, por isso que a gente conclui que ela estava dopada, né? E em seguida, para apagar as provas do crime, não deixar qualquer elemento para trás, ele incendiou a residência, né? E o PVC do teto do quarto da vítima, com calor, derreteu e caiu sobre ela. Aí uma vizinha ouviu o barulho do teto, achando que poderia ter alguém andando em cima da casa dela. E quando ela olhou, a casa estava pegando fogo. No desespero, ela saiu com a filha dela para tentar apagar o fogo, chamando os vizinhos, inclusive o suspeito foi também. Isso, a vizinha, quando ouviu um barulho estranho, abriu a sua janela, né, imaginando que tinha alguém andando pelo telhado, e ela viu fogo e a fumaça. Ali ela se desesperou, porque ela sabia que a dona Sônia era uma pessoa que morava sozinha na residência, e saiu da casa com as suas filhas para tentar ajudar. Verificaram que a porta estava aberta, o portão estava aberto, não estava arrombado, e começaram a gritar, pedindo socorro. Nesse momento aparece o suspeito, né, com a finalidade de supostamente ajudar a acabar com o incêndio. Aí você pode estar pensando, mas é apenas um vizinho que estava lá, pode ser outra pessoa, mas olha só, aqui ao lado tem uma televisão, tem um ferro de passar roupa e um celular. Pasmem, o ferro de passar roupa estava na casa dele. Explicação sobre isso ele não deu também, né, doutor? Não, ele não fala nada, né, em off. Informalmente ele fala que tinha pegado emprestado dela, como já tinha em outras ocasiões, mas a gente não acredita nessa versão. A televisão tinha sido vendida naquele site de vendas? Isso, essa televisão foi anunciada e depois já caiu na mão de um terceiro de boa fé. Quando nós fomos atrás dele e explicamos o que estava acontecendo, ele prontamente devolveu. O celular estava com quem? O celular estava com um amigo muito próximo do suspeito. Pois é, se você está chocado, meu amigo, se a gente fica chocado em noticiar uma coisa bárbara
como essa, imagina só a família. E a família está toda aqui na delegacia, tentando ter uma justificativa, tentando entender o que, que a justiça vai fazer até o momento. A Jocasta está aqui, pode passar o microfone para ela, já está tudo higienizado, viu, pessoal? A família está sofrendo assim... Vai sofrer para sempre, né? Porque um caso como esse, a gente fica chocado, a gente que é de fora, né? Vai, a gente vai sofrer para sempre, porque foi muito bárbaro, muito cruel a forma que ele tirou a vida da minha mãe. A gente nunca imaginou que isso iria acontecer. Principalmente por ele falar, chamar ela de meu amor. Era assim que ele tratava ela, meu amor. Há mais ou menos quanto tempo vocês conheciam ele? Eu, na realidade, eu não conhecia ele. Mas ele estava lá já há muitos anos. É, ele estava lá já há muitos anos. Ele convivia com a minha mãe, com a minha sobrinha, que morava com a minha mãe. E, assim, ele é uma pessoa muito fria, sabe? Uma pessoa que ele avisou a família. Foi ele que avisou a família todo instante. Ele falava que a gente podia contar com ele porque precisasse. Ele ligava para minha sobrinha falando que quando ela viesse para Goiânia, podia ficar na casa dele. Ele chegou a oferecer comida, bebida pra gente, refrigerante pra gente, no dia no domingo, né? Vocês confiavam nele? É, a minha mãe tinha uma confiança nele, né? Porque assim, minha mãe não era de ter confiança, é que ela nem tinha tempo, sabe? Que ela é uma pessoa que ela saía cedo pra trabalhar e chegava à noite. Mas ele foi ganhando a confiança dela. Tanto é que ela abriu a porta da casa dela pra ele entrar. Ô, Jocasta, ele não confessou. E a polícia acredita que realmente foi ele o assassino da sua mãe. Vocês acreditam nessa versão? Eu acredito que tenha sido ele. Por quê? Olha, assim, é o seguinte. No dia do fato, os policiais deram várias informações pra gente. Sabe, igual o cartão que ele levou com senha, pediu pra gente não bloquear, que a pessoa iria usar, sobre a televisão que estava logada na Netflix, e tudo isso ele ficava rodeando, escutando. Ele teve todas essas informações. Tanto é que não mexeu nos cartões dela. Em nenhum momento os cartões dela foram utilizados por ele. Ô, Jocasta, vocês estão na internet fazendo campanha, compartilhando, pedindo para que ele continue preso, né? Para a Polícia Civil, o caso já está resolvido, foi ele sim o assassino da mãe dela. Mas vocês têm medo, né, de que essa prisão aí de 5 dias, ela termine daqui 5 dias? Isso, que a prisão termine e ele sair pela porta da frente como se ele não tivesse feito nada. E vocês querem que ele continue preso? A gente quer que o juiz assine, que ele fique preso, porque a Polícia Civil, o doutor Maurício, já fez o trabalho deles. A gente tem até que muito agradecer a ele, a equipe dele, que fez de tudo para resolver esse caso. Não deixou ficar por isso mesmo. Mas o que a gente pede é que o juiz assine, que ele fique preso até o julgamento, que ele não faça com outra família o que ele fez com a minha mãe. É, o Loares, é uma situação muito complicada, né? Para a Polícia Civil, ele deve continuar preso e pagar aí pelo crime que ele cometeu. A família também quer isso, a sociedade quer isso. Agora está na mão da justiça. Se ele sai, se vai continuar aí preso por longos anos, né, Loares?